escuta no grito do Calvário. Quem está entendendo esta palavra? O nome é Deus. Talvez eu estou pregando para gente aqui que está na luta, está na peleja, está na labuta diária, tranquila. Você está lutando contra o inimigo que já foi derrotado. Lembra que Jesus está pregando na sinagoga, pastor Leandro. Jesus está pregando na sinagoga. Aí causa uma festa e diz assim: viestes para perder o cheiro. Satanás disse: viestes para lutar. Ele disse: viestes para perdê-los, porque até o diabo sabe que quando ele está numa luta contra um crente, já entra para perder. Levante a mão que eu vou profetizar. Satanás só vai ter três trabalhos: número um, se levantar; número dois, cair por terra, porque tem problema de vitória na sua cabeça. Eu já recebo autoridade para profetizar que aonde você foi humilhada, ali mesmo serás honrada. E em lugar da vossa vergonha, vos dará o Senhor dupla honra. Eu profetizo que para cada um dia de vergonha, haverá três dias de honra na cruz. Quem crê que Deus está transformando a sua vergonha em dupla honra? Abra a boca e uma vergonha para Jesus esta. Mas há uma terceira qualidade da mulher que está vestida da glória. Número um, quem está vestido da glória tem a lua debaixo dos pés, autoridade sobre o reino das trevas. Quem está vestido da glória tem coroa na cabeça, sinal de honra e de vitória. Mas a Bíblia diz que em cima da coroa tinha o quê? 12, não ouvi, 12 estrelas. Porque a mulher que está vestida da glória tem o reino das trevas debaixo dos pés, tem coroa de honra e de vitória na cabeça, e está debaixo das estrelas de Deus. Se sol fala de glória, se lua fala de noite, trevas, reino das trevas. Se coroa fala de vitória e de honra, qual seria o simbolismo das estrelas? Porque a mulher que está vestida da glória está em cima da lua e debaixo das estrelas. Sol fala de glória, lua fala de nós, trevas, reino das trevas, estrelas fala de promessas. Me prova que estrela fala de promessa, me prova. A maior promessa que Deus fez a um homem na Bíblia foi a que ele fez a Abraão. Única promessa que Deus faz a um homem incondicional. Toda promessa é condicional. Sim, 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 sim. Mas a promessa que Deus fez a Abraão foi incondicional. Você não vai ver Deus impondo condições a Abraão para que a promessa se cumprisse. A única coisa que você vai ver é Deus dando uma recomendação: Abraão, anda na minha presença e seja perfeito. Abraão foi perfeito, sim ou não? Abraão foi perfeito, sim ou não?
mesmo assim, a promessa se cumpriu, porque era incondicional. E quando Deus quis mostrar o tamanho da promessa que ele tinha na vida de Abraão, Deus disse assim: Abraão, sai da tua terra. Sai, porque eu vou te mostrar o tamanho da promessa que eu tenho. Sai, sai. Agora olha para cima. O que você está vendo? Isto é muito pouco, é muito. Consegue contar? Não consigo. Pois é, Abraão. Cada estrela é uma promessa que eu vou cumprir na sua vida. Nossa, eu quero cada estrela é uma promessa que eu vou cumprir na sua vida. A Bíblia diz que se um grande sinal do céu, uma mulher vestida do sol, com o que embaixo dos pés? Com o que na cabeça? E debaixo do que? Debaixo do quê? Debaixo do quê? Porque mulher que está vestida da glória tem o reino das trevas debaixo dos pés e está debaixo das estrelas das promessas de Deus. Só quem está debaixo da promessa. Só quem está debaixo da promessa. Só quem está debaixo da promessa. Ninguém chegou aqui à toa. Ninguém caiu aqui de paraquedas. Se você está aqui, é porque está debaixo das promessas. Se eu estou aqui, é porque estou debaixo das promessas. Quem não tem promessa, fica quieto. Mas quem tem promessa, faz barulho. De glória a Deus e aleluia. E quando eu falo de promessa, eu não falo de promessas nascidas, eu falo de promessas aéreas. Quando eu falo de promessa, eu não falo de promessas verticais, eu falo de promessas horizontais. Quando eu falo de promessa, eu não falo de promessa de político, porque o político promete, mas vai cumprir o que prometeu. Ele precisa da assinatura de A, de B, de C e de D. Mas quando Deus promete, não precisa da assinatura de ninguém. Ele mesmo assina, ele mesmo decreta, ele mesmo cumpre o que te prometeu. Eu quero falar um negócio aqui, que se tu não der glória a Deus, está ruim. Eu creio que tu tem menos promessas aqui, tem pelo menos 3,000 promessas para se cumprir na sua vida. E essa aqui não falha, essa aqui não tem problema. Se quem tem promessa, levante a mão. Se quem tem promessa, levante a mão. Repouse a sua mão. Se eu não contra irmã do teu lado, o irmão do teu lado, e diga assim: quem te prometeu, não foi de uma recebe. Quem te prometeu, não foi de uma. Quem te prometeu, não foi de uma. Quem te prometeu,